Continuar, né? Oi, tudo bem? Beleza? Hoje é, ó, trabalhar um pouquinho aqui dentro de casa, né? É que a gente saiu bastante, né? Então não deu pra arrumar as coisas aqui, entendeu? Tem outras coisas pra fazer, então hoje a gente resolveu fazer tudo isso aí. Tô achando que tá escuro quando fica assim, fica escuro. Então vamos começar pela arrumação, né? O Edivaldo de Souza vai tirar as coisas dali de dentro pra gente arrumar, né? E colocar tudo lá dentro arrumadinho. Tirar e depois colocar arrumadinho. Sim.
gente, como é que tá. Tá tudo aqui pra fora, né? A bagunça que está tudo aqui fora, ó. Que nós ainda estamos arrumando. Algumas caixas vão ser jogadas no lixo, né? E as melhores vão permanecer, porque a gente não sabe quanto tempo que vai permanecer aqui nessa casa. Olha como é que ficou aqui o quarto da despensa. A despensa que nós vamos dispensar essas coisas tudo aqui dentro, porém, tudo organizado, né? Não bagunçado do jeito que tá, certo? É uma trabalheira tremenda, mas vai valer a pena, porque depois a nossa área de serviço vai ficar livre e desimpedida. Entendeu? Certo? Então nós vamos continuar com a nossa organização. Depois nós vamos fazer o tour pela casa. Próximo vídeo, tá? Próximo vídeo vai ser fazendo o tour pela casa que nós estamos morando agora. Agora estamos começando a guardar. Guardar as coisas. Estamos guardando as coisas, começando a organizar. Já tá tudo no jeito. As coiseiras. Tem bastante coisa ainda para guardar, ó. Mas diminuiu bastante, né? Diminuiu bastante. Aquele tanquinho também eu vou colocar lá dentro do quarto de. Olha, gente, estamos terminando. Quase terminando de guardar bagunça. Aqui são as coisas do trabalho, que a gente usa para vender, para trabalhar. Agora tudo aí do lado. Um jeitinho. Dá um cheiro aqui mais. Olha, gente, já tá ficando tudo bem organizadinho, ó. Que beleza, né? Tudo organizadinho, as coisas de trabalho, tudo por cima. As coisas que guarda, que não tem pressa de usar, tá tudo embaixo. Aquela caixa azul a gente usa ela, por isso que a gente deixa por cima. É o tanquinho aí, paradinho. Os trabalhos. É que eu deixo com pilha, aí já deixa com pilha, por isso que ele acende sozinho, né? Porque rela, né? Eu deixo lá montadinho já pra ficar amassado. As coisinhas aqui, ó, trabalho, as coisinhas de limpeza, tudo organizadinho, né? Ó, aqui já esvaziou bem, tá vendo? Tava cheio de bagunça aqui, já esvaziou bem. Graças a Deus. Vamos continuar com a limpeza. E nós ainda vamos lavar a área de serviço e o quintal. Essa vai ser a nossa próxima tarefa quando encerrar aqui. Então, gente, olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o nosso quartinho do
do despejo, né? Aqui chama o quartinho do despejo, né? Que é a dispensa. E as coisas que tá aqui, aguardada. É mercadoria de trabalho, né? As coisas que a gente não tá usando no momento, a gente coloca aqui. Essa mesa aqui para mim usar aqui também no... Quando eu quero ficar aqui com o computador. Quando eu não tô lá na sala, eu tô aqui. No quartinho da dispensa, né, Valdir? É isso aí. Ó. Aqui nessa porta nós vamos colocar uma... Valendo a pena. Né? Vamos colocar aqui nessa porta, vamos colocar uma cortina, né? Pra ficar fechadinho. Né? Aqui nessa porta. Porque aqui nessa porta, na verdade, ela não tem porta, é aberta, né? Tinha a porta, mas tiraram, né? O dono tirou. Então nós vamos colocar uma cortina pra ficar fechadinho. Né? Aquela cadeira fica ali mesmo. Aí, essa mesa vai ficar aqui no meio. Depois a gente vai gravar a gente lavando esse quintal todinho, né? Que hoje a gente vai encerrar por aqui, porque nós já estamos cansados, né? Que faz tempo que nós estamos guardando essas coisas aqui, né? Aqui é o quartinho da dispensa. Aí tem uma janelinha, né? E assim, gente, nós vamos encerrando esse vídeo por aqui hoje, tá? Aí nós vamos encerrar esse vídeo, né? Próximo vídeo a gente vai gravar lavando a área de serviço e o quintal e a garagem, certo? E vamos fazer um tour mostrando a casa por dentro e fazendo alguma limpeza lá dentro que tá precisando também, né? Porque com esse vai e vem nosso tá tudo sujo, né? Então nós vamos gravar tudo isso pra vocês, tá? Então, gente, se gostou do vídeo, né, que é um tanto diferente, é pelo menos pra nós, né, que nós nunca fizemos vídeo assim, certo? Então, eu agradeço. Né? Que Deus possa abençoar vocês cada vez mais e nós também, tá? Um beijo e um abraço no coração de cada um. Um beijo! Até o próximo, tá? Até o próximo vídeo, gente! Tchau!